Fala galera, tudo bom? Mais um vídeo aqui no canal sobre o mundo das skins. Hoje eu estarei fazendo uma loucura, mas antes de mostrar a loucura que eu irei fazer, eu quero apresentar para vocês a minha nova skin souvenir, que não é tão cara, mas é bem especial. Bem, rapaziada, já faz tempo que eu queria uma skin de Ump, mas eu não queria uma skin de Ump qualquer, né? Eu queria uma skin de Ump que fosse bonita e tivesse algo diferente, tivesse uma história por trás. E é por isso que eu decidi pegar essa Ump Lembrança Chamas. Por quê? Porque é uma Ump Lembrança Chamas do Major Cologne 2016, assinada pelo Fallen, tem ali o adesivo do Fallen Dourado, da SK, da Virtus Pro. Ou seja, damos sequência aqui à nossa coleção de itens souvenir. E esse item, além de ser um item souvenir, tem um float surreal, 0.006. Ou seja, essa é a nossa Ump, cara. Eu tô bem feliz com ela. Explicação rapidinha aí pra quem não entende sobre itens souvenir, né? Itens lembrança. Basicamente, essa Ump, ela foi dropada em um pacote de lembrança que foi dropado durante uma partida entre Virtus Pro e SK Gaming no Major Cologne 2016, que a SK foi campeã. E no round que dropou nesse pacote de lembrança, o MVP foi o Fallen. Por isso tem a estrutura do Fallen. E é isso aí, mano. Tô feliz. E tem souvenir com float desses, mano. É até que é rarozinho. Mas não é esse o assunto principal do vídeo, não. Essa rapaziadinha aí utilizou o cupom DOG no CSGO.net e por isso ganhou facas e outras skins como recompensa. Só que nesse mês, eu não irei sortear uma, nem duas skins. Eu irei sortear três skins, no caso, uma faca, uma luva e uma skin de AK, um kit case hardened. Para participar do sorteio desse kit que vale mais de R$2.000, basta você utilizar o cupom DOG lá no CSGO.net, cupom que te dará 35% de bônus. E mano, você pode depositar por cartão de crédito, skins ou até por boleto. Com o meu cupom, além dos 35% de bônus, você pode participar do sorteio do kit case hardened, ou seja, de 3 skins extremamente lindas. E para participar do sorteio, basta preencher o formulário que tá aí na descrição. Não perca tempo, CSGO.net é o melhor site para você abrir caixas e ganhar skins. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Paixão 1337. Pra quem não me conhece, eu me chamo Rian. Vamos lá, rapaziada, mais um vídeo sobre o mundo das skins. Hoje eu farei algo que eu já tô afim de fazer, ó, há um bom tempo, mas que eu precisava de um motivo a mais para fazer isso, e eu achei esse motivo. Bem, todo mundo sabe, mano, que minha skin predileta é a Dragon Lore. Eu já disse isso umas 500 vezes aqui no canal e eu repito: se eu pudesse ter uma skin no meu inventário, seria uma Dragon Lore. É um item muito especial. Além de ser uma WP muito linda, quando eu comecei a jogar CSGO, quando eu comecei a conhecer o jogo, todo mundo só falava de Dragon Lore, tá ligado? Quando se falava de skin rara, era Dragon Lore aqui, Dragon Lore ali. Só tinha Dragon Lore quem tinha muita grana, ou então quem tinha uma fama na comunidade, assim, do próprio dele, streamer, youtuber grande. E, mano, eu era um Zé Ninguém, tá ligado? Mas sonhava com aquele item. Porém, eu sabia que não seria fácil eu conseguir. Mas, mais de 3 anos passaram e eu já tenho uma Dragon Lore. E eu preciso fazer algo com a minha Dragon Lore. Só que por ser uma Dragon Lore, eu tava indo com muita calma, tá ligado? Eu queria fazer aquilo que, mano, eu não iria me arrepender de forma alguma. E agora eu sei exatamente o que eu vou fazer, o que eu quero fazer. Vamos começar esse vídeo falando sobre a minha Dragon Lore, rapaziada. Minha Dragon Lore é uma Factory New com Chrome Foil no scope e float 0.010. É um float muito bom, ela não é duplicada. E é a Dragon Lore com o melhor float que eu já tive. Eu já tive diversas AWPs como essa antes, 0.03, 0.02. Tive outras 0.01, porém eram 0.015. Essa é definitivamente a Dragon Lore com o melhor float que eu já tive. Bem, eu sou apaixonado por Dragon Lore e meu objetivo é ter uma Dragon Lore com pelo menos 2 zeros depois do ponto. E uma das minhas ideias era talvez colocar essa Dragon Lore mais um pouco de dinheiro para tentar comprar de alguém uma outra Dragon Lore com pelo menos 2 zeros depois do ponto, mas decidi que não faria mais isso. Por quê? Porque eu quero ter 2 Dragon Lores no inventário. Essa será uma das. Eu acho a skin fenomenal e, na minha opinião, a Dragon Lore, ela fica muito bonita sem nenhum adesivo. E eu defini que sim, eu teria uma Dragon Lore sem nenhum adesivo, mas não será essa. Será uma que eu ainda irei comprar, talvez esse ano, talvez no ano que vem,
também não sei. A Dragon Lore limpa, sem nenhum adesivo, eu terei. Mas será a Dragon Lore com pelo menos 2 zeros depois do ponto. Essa daqui eu farei uma modificação. Qual modificação? Primeiramente, rapaziada, eu decidi remover aquele Chrome Foil do Sculpt. Vamos me criticar por quê? Porque o Chrome Foil é um adesivo caro de mais ou menos $500. E eu raspar um adesivo desse, né? Vamos falar, mano, merda. Mas eu literalmente não estou nem aí pra opinião dos outros. Porque eu não movimento meu inventário apenas pensando no lucro, apenas pensando no financeiro, não. Eu movimento meu inventário de acordo com o meu gosto. É por isso que eu farei essa loucura, mano. Cachorro, por que você fez isso, mano? Você é retardado, você é burro. Não, é que pra ser sincero, eu nunca achei que o Chrome Foil combinava com a Dragon Lore. Só pra deixar bem claro, quando eu peguei essa skin, ela já veio com esse adesivo no scope. Eu não colei. Eu peguei a skin pelo float e não pelo adesivo. Eu acho que o Chrome Foil é um adesivo muito bonito, mas ele combina em outro tipo de skin, como a Fire Serpent, a Medusa, mas na Dragon Lore não. Não fica legal. Nunca achei uma combinação interessante, pra ser sincero. Existem outros adesivos que combinam perfeitamente com a Dragon Lore e eu achei um que vai agregar muito, e eu já testei em servidores privados com plugins de adesivos e, assim, amei. Cara, perfeito. E vamos criticar também. Pra quem pensa como investidor, é burrice eu pegar um adesivo de $1,000 e colar numa WP. É mais interessante eu guardar adesivo, a valorização será maior. Mas, repito, o que eu faço aqui não é pensando apenas na valorização, não é pensando apenas em investimento, não é pensando apenas em investir. O que eu faço aqui é pelo meu gosto pessoal, quero ter um inventário o mais bonito possível. E eu acho não, eu tenho certeza absoluta, porque eu já testei e sei que essa combinação ficará fenomenal. Apresento a vocês minha nova AWP Dragon Lore 0.010 Fox. How that sound, yeah that sound good, tell them break it down. ISO Wendy's in your town, don't forget the dollar sign. How that sound, yeah that sound good, tell them get in line. Hold it down, came up from the underground. How that sound, yeah that sound good, sounds good. How that sound, yeah that sound good, sounds good. How that sound, yeah that sound good, sounds good. How that sound, yeah that sound good. Mas vocês já viram como ficou, porque eu gravei esse take, porque eu ainda vou gravar o take da Dragon Lore com adesivo, colocar eles pra vocês, enfim. Comprei esse adesivinho aqui, paguei em torno de R$4.500. Pra quem não sabe, esse adesivo aqui é um adesivo, como já diz ali em cima, da Vox Aminor holográfico de Katowice 2015. É o adesivo mais caro de Katowice 2015. E ele, nesse ano de 2020, sofreu aí uma valorização absurda. O último vendido no mercado da Steam foi no dia 13 de outubro por R$4.650. E é importante dizer que lá no comecinho, quando esse adesivo saiu, tivemos quase 350 vendas por R$15. Com o tempo, ele foi subindo seu valor. No final do ano passado, ele já era vendido a cerca de R$1.700 até R$2.000. Em agosto, tivemos uma alta aqui, um vendido no mercado da Steam por R$6.470. E hoje a média gira em torno de R$5.000. E a tendência, rapaziada, é que esse adesivo valorize cada vez mais e mais. Por isso que eu teria um lucro maior se eu guardasse ele aqui, do jeito que tá no meu inventário. Mas por que ele valoriza tanto? Primeiro que é um adesivo antigo, né? De Katowice 2015. Os adesivos de Katowice 2015 são considerados até adesivos limpos. Tem ali uma ilustração atrás do logo da equipe, mas não é uma ilustração que polui o adesivo. Pelo contrário, eu particularmente gosto bastante. E esse da Vox Aminor em específico, o efeito holográfico dele é muito bonito. Muito bonito mesmo. Inclusive, eu quero mostrar pra vocês que ele combina muito com a Pandora. Como assim combina com a Pandora? Uma luva roxa em um adesivo? Sim, eu gosto muito de usar a Dragon Lore junto com a luva Pandora. Com esse adesivo da Dragon Lore, meu pai amado, dependendo da posição da luz batendo na arma, combina tudo demais. Enfim, vamos parar de enrolar e colar logo esse adesivo aqui na nossa Dragon Lore. Não vou colar aqui, não vou colar aqui, não vou colar aqui. Vou colar no scope, obviamente. Ah, mano, você vai falar que não combinou? Me poupe, né? Me poupe, velho, me poupe, mano. Vou colar e foda-se. É isso. Poupe, mano. Vou colar aqui no CS, mano. Quero aproveitar um pouco desse tempo pra conversar com vocês, pra falar sobre algumas coisinhas. Antes de tudo, mostrar aqui a AWP, vocês já viram, mas olha só como ela combina com a luva, né? Porque por esse ângulo o adesivo fica roxo, a luva é roxa. Então, mano, tudo combina. E, pô, isso tudo é muito especial pra mim, cara. Dragon Lore com adesivo desse, com float desse. E ao mesmo tempo que eu tenho esse Dragon Lore, eu tô podendo usar também aqui a minha faquinha, que é uma M9. Cara, muitas vezes as pessoas acham que eu falo pra me achar, falo pra me aparecer, pra me sentir melhor que alguém, ou então tem uns idiotas que fazem a pior comparação possível, que dizem que eu tenho as skins, mas eu não tenho a skill, e que se tivessem essas skins pelo menos seriam globais level 20, mano, quem me conhece sabe que eu não foco em jogar sério, eu não foco em jogar bem, é difícil eu sentar no PC aqui e falar, mano, hoje eu vou jogar CS sério, hoje eu vou dar a vida pra upar, pra aprender, mano, eu gosto de jogar, cara, eu gosto de jogar por diversão, o que eu gosto mesmo é criar conteúdo, e é o que eu me dedico aqui na internet,
não é à toa. Eu sou aí, no ano de 2020, o maior youtuber de CS do Brasil, o que mais cresceu, o que mais somou visualizações. Posso estar enganado, mas eu acho que desde janeiro, eu sou o youtuber de CSGO que mais soma visualizações no Brasil. O que eu tenho certeza é que desde abril eu sou, sim, o que mais soma visualizações. Teve, inclusive, uma reportagem do R7 que falou sobre isso. E, mano, tudo isso é graças ao apoio de vocês e também à minha dedicação, porque, pô, eu duvido vocês me falarem um youtuber de CS brasileiro que postou mais vídeos do que eu nos últimos 2 anos, provavelmente, cara. No último ano, certeza que não tem. Talvez nos últimos 2 anos também não tenha. Então isso é dedicação, porque tem muita gente que vem e fala que, mano, ah, o cachorro ele só tem essa fama porque os inscritos são crianças, ou então porque ele só posta vídeo de skins, como se fosse algo errado, né, o ter inscritos crianças ou fazer vídeo de skins e outra. Eu tenho muito inscrito que, pô, já tem a minha idade ou mais até, tá ligado? Eu tenho 21 anos e eu recebo muita mensagem de cara de 20, 25, 30, até, mano, 40 anos. Não tô nem aí, mano, pra verdade do meu público, tá ligado? Que eu tô ligando mesmo pela qualidade do meu conteúdo e pela frequência. Sobre vídeo de skins, posto porque gosto, posto porque é legal. Se não fosse legal, as pessoas não iriam assistir. Mas se você for ver aí os vídeos mais populares, ou os vídeos que mais pegam visualizações, não são os vídeos de skins. São os vídeos de curiosidades, de atualizações, de dicas. Então, assim, é muito fácil falar, né, mano? Difícil é fazer igual. Recentemente, eu tava assistindo um podcast do Podpah, comandado lá pelo Igão e pelo Mítico. Eu gosto muito dos caras. Admiro demais o trabalho dos dois. Era um podcast com o Felipe Castagnari. Mas eles levantaram um ponto ali que, assim, na minha opinião, eles erraram muito. Foram extremamente ignorantes. Foram extremamente grosseiros ao opinarem sobre algo que não tinham conhecimento, né? Eles foram falar do Felipe Escudeiro, dono da Hype de Content, que, pra quem não sabe, o cara, mano, trabalha com peças hype, né? Então, tênis caro, roupa cara, enfim. E eles criticaram o cara, eles literalmente mandaram o cara ir tomar naquele lugar. Então, eu queria muito, eu, Igor, estou falando, não é que essa era, né? O Mítico, mandar o Felipe Escudeiro tomar dele. Sério, nossa, mas tomar no c... gostoso, irmão. Você não quer... Ah, eu sou contra a pirataria. Nossa, eu sou contra a pirataria. Nada. Quem tem 300... Que maravilha. Tem 1.000 reais pra pagar num tênis, brother? Mano, que 1.000 reais é barato. Pera aí. Deixa eu... Que tá engasgado também. Vou até botar óculos. Bota na tela assim, ó. Vai tomar no... O Felipe Escudeiro do... Porque segundo eles, o Felipe Escudeiro nunca esteve preocupado com a possível mão de obra escrava, isso e aquilo. Ele sempre esteve preocupado com o cara da periferia ter o que ele tem, né? Afinal, ele quer que ele tenha apenas. E, mano, cara, uma burrice, sabe? Foi muito desconfortável pra mim ver os caras xingando o cara à toa e usando como justificativa uma mentira, porque eu não conheço o Felipe Escudeiro pessoalmente, assim, né? Eu não sou amigo dele, nunca falei com ele. Mentira, pra falar que eu nunca falei com ele, uma vez eu comprei, porque eu sou o cliente da Hyped, uma vez eu comprei 2 tênis com ele e retirei em mãos, mas só cumprimentei aí de boa, tranquilo, passou o tênis e já era. Enfim, mas pra quem acompanha sabe que o Felipe Escudeiro tá pouco se ferrando pro garoto de periferia que usa uma roupa pirata, né, que usa um item falsificado. O problema dele não é com esse maluco, o problema do Escudeiro são com aqueles influencers que fazem anúncio de roupa pirata, de roupa falsificada, dizendo que é original. E isso, mano, pô, não tem nem como concordar. Quer vender produto falsificado? Quer divulgar produto falsificado? Não tem problema nenhum, o problema é você vender dizendo que é original. Aí pega uma criança, pede pro pai, ou sei lá, gasta todas as economias, um tênis de R$500 achando que é original, quando na verdade não, é um tênis falsificado, não será 100% igual, não terá a mesma qualidade, o mesmo conforto, enfim. É isso que o Felipe Escudeiro sempre criticou, é isso que eu já vi muitas vezes o Mítico fazer, né, divulgar lojas de produtos falsificados dizendo que são originais, e assim, não gostei do que eles falaram, e foi muito importante assistir aquele trecho, porque deu pra perceber o porquê tem muita gente na internet que fala merda de mim, tá ligado? Mas muita, muita gente mesmo. O Gui4DW, que é um dos maiores colecionadores brasileiros aí, o próprio Luguin já falou muita vez, tá ligado? Qualquer lugar que aparece meu nome, seja no vídeo de um outro youtuber, seja em alguma matéria, seja no Twitter, sempre tem ali alguma pessoa falando merda. E eu nunca entendi, tá ligado? Nunca entendi aquela opinião sem sentido nenhum, sem base argumentativa nenhuma da pessoa. Nunca entendi, mano. E com esse corte aí do podcast, do Podpah, fez sentido pra mim, mano. As pessoas falam, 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 criticam, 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 sem ao menos conhecer. E aí outras vão no embalo. O importante é que quem me conhece sabe. Eu não mostro essas skins aqui pra me aparecer, pra me achar, pra me sentir melhor. Pelo contrário, eu sempre disse que isso pareceu um dia impossível pra mim. Hoje eu tenho mais até do que eu pensei em um dia que teria. E tudo foi graças ao meu trabalho e ao meu foco. E isso não serve apenas para skins
dissesse qualquer coisa, mano, você tem sonho de ser médico, empresário, jogador de futebol, jogador de vôlei, qualquer coisa, mano, vai pra cima. Pode demorar, pode ser rápido, mas você tem que ir pra cima, mano. Se você não for, aí realmente não vai acontecer. Fechou, rapaziada? É isso, mano. Tá aí a minha Dragon Lore. Quero que vocês me digam o que acharam, mano. Eu achei ela linda, fenomenal, espetacular. E é isso aí, rapazes. Lembrando vocês aí que aqui no canal Cachorro 1337, todos os dias, dois vídeos novos. Um às 14, outro às 9 horas. Se você curte um conteúdo de qualidade relacionado ao CSGO, esse é o canal perfeito pra você, mano. Se inscreva, ative o sininho, passe aqui todos os dias, às 14 e 9 horas, para não perder nenhum vídeo. E é isso aí, manos. Muito obrigado por quem chegou ao final. Eu e eu vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Valeu!